Há um ano, Paris inovou mais uma vez. Depois das Vélib's, que nós já mostramos aqui no Tudo Mais, hoje a capital francesa está na era do Autolib. Em 2011, na primeira leva de um ambicioso projeto, a cidade recebeu 250 carros elétricos como esse aqui. Agora são 2.000 unidades circulando e mais de 1.000 estações de recarga. Mas o que estes carros têm de tão diferente? Na verdade, eles estão à disposição de qualquer pessoa que queira dar uma voltinha e podem ser retirados em estações como esta, espalhadas em pontos estratégicos da capital francesa. Paris é a primeira cidade do mundo que tem um sistema de aluguel de carros elétricos que visa um desenvolvimento sustentável. O but do programa Autolib, surtout, é diminuir a poluição. E puis, é surtout ça le but, e que é moins de voitures que circulent sur Paris. Para pegar um Autolib, é preciso fazer uma inscrição pela internet ou nas cabines espalhadas pela cidade. Nesse momento, é preciso apresentar um documento de identidade e a carteira de motorista. Mas, para os brasileiros, é exigida também a carteira internacional. Você tem seu passaporte? Sim. Você está dirigindo? Sim. E seu crédito? Sim, tudo. O aluguel custa entre 10 e 30 reais a hora, dependendo do plano escolhido. Depois, você recebe um cartão, que vai ser usado na retirada do carro e também assume a responsabilidade do veículo. Cada Autolib tem autonomia de 250 km antes da próxima recarga, ou cerca de 4 horas. Ideal para passeios curtos ou para se deslocar dentro da cidade. É uma verdadeira revolução urbana. Hora de devolver nosso Autolib e colocá-lo de volta no carregador. Aprovadíssimo.